Cara, eu não vou te enrolar, né? O fato é que eu não consegui preparar um material para trazer hoje de domingo, porque eu tô muito, mas muito enrolado fazendo as três apresentações para o workshop de segunda, terça e quarta. Essa é a verdade, né? Não sobrou tempo de trazer alguma coisa legal aqui. Eu poderia trazer qualquer porcaria, enrolar você, eu não vou fazer isso. Então o recado é rápido, né? Eu tô trabalhando ao máximo aqui para trazer o melhor conteúdo. Tá ficando insano até agora. São mais de 150 slides de apresentação para segunda, terça e quarta, tá? 7, 8, 9 de junho, então se inscreve. Link tá aqui na descrição. Não vou enrolar seu tempo. Obrigado pela sua atenção. Até o próximo vídeo. Te espero amanhã.